Tá gravando? Tô gravando, mano. E aí, galera, salve, salve, galera, beleza? Quem fala é Israel Rezende. E hoje acabamos de bater 100 mil inscritos no canal. Tô muito feliz, não, galera? Isso aí, mano. 100 mil, mano. 100 mil K aí. Isso é só o começo, nós tá começando a gravar agora. Ó, oh, 103. Agora que começou a brincadeira. 104. Né? Isso aí, ó, só crescendo. Só crescendo. Agora que nós tá começando com o canal. 100 mil inscritos, hein, galera? E, galera, eu quero só te agradecer, mano. Ah, tamo junto, velho. Pelo... Quando eu não tinha muito o que fazer, você sempre foi lá e me deu ideia pra gravar. Sabe, grava vídeo hoje. Você não tá fazendo nada na fazenda, mano. Grava, eu. Não, vou gravar não, galera. Tô com preguiça. Não sei. Sabe, grava, rapaz. Você não tá fazendo nada. Pior. E tá aqui hoje pela ajuda do Galego. Eu acho que se o Galego não tivesse trabalhando lá na fazenda, eu não tava com esse canal aqui. Porque todos os vídeos que eu fazia, foi com ele. Todos os vídeos que bombou, foi com ele. Todos os vídeos que o povo gostou, foi com ele. Por isso até hoje eu tô com ele aqui. E vou tentar levar ele na fazenda mais pra nós gravar. É isso aí, mano. E é isso aí. E não para de crescer. Isso aí, já. Mais de 8 milhões de visualização. Vocês sabem o que é isso? 8 milhões? Mais de 100 mil inscritos. Vocês sabem o que é isso? Minha cidade aqui, se eu não me engano, tem 12 mil habitantes. Nossa, quase 6 vezes mais. É foda demais. Olha lá. E galera, vim cá agradecer a cada um que tirou um pouquinho da sua vida pra ver meus vídeos. Tirou um minuto da sua vida pra se inscrever no meu canal, que não custa nada. É só fazer isso lá, ó. Aqui, ó. Põe Star Resende no 12 lá no celular, lá, ó. Star Resende no 12. E se inscrever no canal, não custa nada. Quem se inscreveu, mais de 100 mil pessoas se inscreveu. E tá aí hoje, 107 mil inscritos. E, de novo, eu quero parabenizar o Galego por me ajudar sempre. Tamo junto, mano. O vídeo da moto lá, que nós não deu conta de fazer porque ele foi embora da fazenda. Tão devendo, vamos fazer? Sim. Vamos fazer, uma hora nós faz. Uma hora nós faz. E, tá parando de crescer? Não. Então, bora. E eu quero agradecer todos os canais parceiros pelos 100 mil inscritos. Bora Brasil, Lari Pinheiro, Eduardo, Aleitube, Cavalinho Tubano, quem mais? Cowboy na área, a Lari Pinheiro e a Jordana Borges e o Chapiscão. Valeu aí pela ajuda, se não fosse vocês eu não tava aqui hoje pela divulgação. Galera, vou postar uma foto agora, minha e do Galego lá no Instagram. Segue o Galego lá e segue eu, e é isso aí, hein, e meu Facebook. E os inscritos do canal fez um vídeo me parabenizando pelos 100 mil inscritos. Então acompanhe o vídeo aí agora e já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal e rumo a 200 mil inscritos, hein? Falou, moçada velha bruta, tamo junto. E será que vem a plaquinha esse ano? Esse ano vem a plaquinha. Vem a plaquinha, olha, né? Cheio. E, bom, gente, demais. A lágrima tá quase descendo aqui, mas não vou chorar porque é isso aí. Então bora pro vídeo. Falou. Falou. Olha só, eu sou o Francisco do canal Bora Brasil e eu tô passando aqui pra parabenizar o Starly Rezende por essa conquista de 100 mil inscritos. Gente, 100 mil inscritos é muita gente. Logo no começo mesmo, quando eu bati 100 mil inscritos, eu fiquei muito feliz, dando saltos de felicidade. Minha plaquinha tá até aqui, né? E o Starly Rezende com certeza tá do mesmo jeito. Starly, parabéns, cara. O canal vem crescendo a cada dia que passa e você continua a mesma pessoa. Uma pessoa humilde, uma pessoa de boa, uma pessoa transparente. Não deixe nunca isso pra trás. Ok? Porque hoje em dia a humildade é um bem precioso que muita gente tem. Então não perca isso. Parabéns pelo canal e que Deus ilumine aí todos vocês que vêm acompanhando o canal do Starly Rezende e todo mundo mesmo que tá aí sempre dando like. Gente, ajuda o canal dele dando like, que isso é muito importante. Isso ajuda muito também no crescimento dos canais. Ok? Sucesso, Starly! Forte abraço e tamo junto sempre! Oi, Starly, tudo bem? Pessoal, eu sou a Rafaela do canal Cavalho Tubano. Eu tô aqui pra te parabenizar pelos 100 mil seguidores. Tô aqui na cidade resolvendo algumas coisas, não tô no Aras, mas é lógico que eu ia tirar um tempinho pra te parabenizar, pra falar pra você que você cresça cada vez mais e o que você precisar, você pode contar comigo, tá? É isso aí, parabéns! E aí, galera, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Lari do canal Lari Pinheiro e eu tô aqui pra parabenizar o canal do Starly Rezende pela marca de 100 mil inscritos. Cara, 100 mil inscritos, tô muito feliz, eu sei o quanto tu lutou pra chegar a essa marca. Então, meus parabéns, muito obrigada aí a todo mundo que se inscreveu no canal Starly Rezende. Tô muito feliz e é isso aí, que venha 200 mil, 300 mil, 500 mil,
1 milhão, 10 milhões, porque eu sei que tu consegue, eu sei que você merece. E a gente tá junto e misturado. É isso aí. Um beijão da Lari e tchau. 100 mil, caralho! Tarly, meus parabéns pelo 100k. Que você continue sendo esse youtuber foda que você é. Melhor youtuber do mundo. Oi gente, aqui é a Laura do canal YouTube. Eu tô gravando esse vídeo aqui pra falar parabéns pro Starling, né? Dos 100 mil inscritos pra ele. Eu sabia que ele ia chegar lá, ele tem capacidade, ele é um menino de ouro, sim. E é isso, né? Parabéns, Starling. Espero um dia poder gravar com você, conhecer você. Vai ser uma honra pra mim. E aposto pra Clara também, né? Gente, desculpa aí meu jeitinho de falar, porque eu tô com uma dor de garganta. Tá difícil de falar. Falar forte, aí tá complicado. Então é isso, de 100 bora pra 200, né, Starling? Eu vou estar aqui junto com tu. Beijo pra você, tchau. Rapaziada, vivemos aqui falar de um canal do YouTube mais top Starling do Brasil. Resende. Starling Resende, 100k. Isso aí, velho, parabéns, merece muito mais. Tamo junto, se inscreve lá e deixa o like. Fala, meu parceiro Starling, mano, parabéns pelos 100 mil inscritos, cara. Que Deus te abençoe, cara, grandemente. É isso aí, moleque. 100 mil inscritos. É isso aí, cara. Tá bom, hein? Vídeo bom. Sempre vídeo bom pra nós aí. Continua postando, cara. E graças a Deus, você é um moleque bom. Que continue crescendo cada vez mais. Que Deus só multiplique na sua vida. E aí, moçada, bom? Então tá bom. Gente, aqui é a Ramona do canal Bruta Delicada. Eu não podia deixar de passar aqui pra parabenizar o Starling pela grande marca dos 100 mil inscritos. Então, Starling, parabéns por toda a sua dedicação. A gente que faz vídeo pro YouTube, voltado pro nosso público, né? Que é o público do campo, o público do cavalo. A gente sabe que não é fácil produzir esse tipo de conteúdo, né? Mas a gente tem se esforçado muito e com o Starling não é diferente. Por isso que o canal dele é um sucesso. Então, um grande beijo e muito sucesso pra você, Starling. Wellington Ribeiro aqui, pescador do Miranda, Pantanal. Estou aqui para parabenizar meu amigo Starling Resende por alcançar a sua meta, 100 mil inscritos. Starling, parabéns, cara. Continua essa pessoa humilde, cara. E aqui tá aqui o meu presente para você. Esse mulinete aqui, ó. Eu quero ver você educar as traíras, hein? Beleza, meu amigo? Abraço, tamo junto. Aperta no vermelho aí, cunhado. E aí, Starling, hoje eu vim aqui fazer esse vídeo para te dar os parabéns pelo 100k. Você mereceu. E é isso aí, que você continue trazendo vídeos bons aí para nós. Tamo aí, tamo junto. Falou! Fala galera, beleza? Bom, aqui quem fala é o Alexandre Chapisco do canal Chapiscão. Bom, eu vim aqui parabenizar o Starling Resende pela meta aí de 100k. Starling, você merece, parceiro, você merece muito mesmo, meus parabéns. E agora aí rumo aos mil, mil não, caramba, rumo a 1 milhão, olha aí, irmão, 1 milhão de inscritos. Você merece, parceiro, tamo junto, nós! Oi, pra quem não me conhece, meu nome é Starling Resende. Eu entrei nesse mundo com nenhuma esperança, apenas com o celular na mão e milhões de sonhos na cabeça. Hoje, acabei de realizar meu sonho. Não tenho nem o que falar, só Deus sabe o tanto que lutei para chegar na minha meta de 100 mil inscritos no YouTube. Poucos dão valor, mas pra mim é algo inexplicável. Pra muitos, Starling Resende não era nada. Um dia me disseram que eu não iria conseguir. Consegui provar que sou capaz. Então, prosseguir e mostrei que minha fé era maior de qualquer opinião. Eu disse, o que Deus nos propõe e nos dá, ninguém pode tirar. Mas como eu sou humilde e fui em busca do meu sonho, e realizei. Estou aqui para agradecer a todos vocês. Muito obrigado. Espero crescer a nossa família a cada dia mais no YouTube. Isso aí, vamos dar continuidade. Desistir jamais. Lute pelos seus sonhos. E eu quero mandar um abraço pro seu Neilton de Freitas, pela minha mãe, e pela minha tia, e pelo Nildo, e pela Naís. Obrigado, família, por sempre me ajudar.
Galera, agora eu vim cá mandar salve pra quem pediu lá na minha última foto do Instagram. Se você quiser salve, vai lá, comenta pedindo salve que eu vou mandar pra todo mundo que comentar, beleza? Bora mandar aqui e eu vou escolher, vou ver aqui pra quem que eu vou mandar. Não vou mandar pra todos porque é muito. E o canal já tá com 100 mil inscritos! 121. Top demais. Aqui, ó. Vou mandar um salve pro Emerson, pro Pedro Henrique, pro Emerson Santos, Pedro Henrique, de novo, Arthur, um salve pra Letícia, um salve pro Ender, um salve pro Guilherme, pro Mike, um salve aí, Mike. E um salve pro Anderson. Bora ver aqui mais em cima, bora ver quem tem aqui. Pro Guilherme de Souza, pelo Everton e Adriano e Douglas. Um salve aí, galera. Esse foi os que ganhou salve aí. Quem quiser salve, vai lá no meu Instagram e pede, beleza? E já segue lá. E é isso. E aí, galera? Esse foi o vídeo. Muita felicidade. Se você gostou desse vídeo, já se inscreve no canal, deixa o like e bora rumo a 200 mil inscritos, porque o canal tá crescendo muito rápido. É nóis, galera. É nóis. E fala, galera, vocês, todo mundo aí. Agradeci demais. Gente, seja humilde e vá em busca do seu sonho, beleza? E você que tá querendo começar um canal, mano, amigo seu vai falar assim: cara, você não tem futuro no canal, não. Você não tem futuro no YouTube, não. Para com isso. Vai me dizer isso. Eu sei. Sai, para de gravar, mano. Se você ter 10 mil inscritos, eu mudo meu nome. Tá aqui, ó, cara. Você quer que eu te mande esse vídeo agora pra você ver? Você não... É, só porque você falou, mano, eu vou desistir, não. Eu corro atrás do meu sonho. Tá aqui agora, ó. 100 mil inscritos. Vários falaram que eu nunca ia conseguir. Duvidei. E agora eu cheguei. Beleza? E se você tem um canal no YouTube, mano, luta, faz vídeo, divulga. Que um dia você vai chegar aqui, mano. Eu cheguei, por que você não pode chegar? Por quê? Eu sou mais que você. Nós é todos iguais, mano. Se o canal, se o Galê quiser fazer um canal agora, ele vai bater 100 mil. Por que não vai bater? Bate, com certeza. Por que não vai bater? Eu sou melhor que você? Acho que não. Nós é todos iguais, mano. Humildade, tem humildade. Eu só não respondo todos no YouTube que me mandam mensagem. Por quê, mano? É muita gente. Aí fala, sabe, você não é humilde. Eu falo, mano, eu não tenho só você pra responder. É milhares de pessoas. Não é só um, não é só dois, não é só três. Se fosse, tava bom, eu ia responder geral. Gente, e é isso aí. E eu quero falar aqui outra coisa. É, apoia quem tem um canal no YouTube, mano. Eu tô aqui gravando vídeo pra vocês, mas eu podia estar roubando, fazendo coisas erradas. Não, mas eu tô aqui gravando. Tô aqui fazendo coisa certa. Não tô escondendo de ninguém. Ainda tô gravando pra vocês verem o que eu tô fazendo. Eu podia estar roubando, matando, fazendo coisa errada. Não, mas eu tô aqui gravando pra vocês. Então tem uma pessoa que grava no YouTube, mano, dá apoio pra aquele cara. Não faz o cara desanimar do canal, não. Como tipo assessor. Eu tenho até vontade de falar nome, mas não vou falar. Ok? É isso aí. E bora. É isso aí. Se você tem um sonho, corra atrás, mano. Não deixa ninguém derrubar seu sonho, mano. Seja tipo uma muralha, sai derrubando tudo. E é isso aí. É isso aí, galera. 100 mil inscritos, porra. É nóis. Vamos lá, 200. E o original jamais pode ser desoriginalizado. Erra. Esse é galego aí, manja, hein? Tamo junto. Tamo junto. E falou. Baby, cena një lejt, li shkundi muj që pom, edhe dhe i treti, sanet po ndrojnë të më nuk o një njëti, koj është jam, jam o ju, bashkë kejti, lejti shoqët që të funës jam...